Olá pessoal, vocês já ouviram falar do bruxismo? Esse é o assunto de hoje, fica aí, já volto. Olá pessoal, tudo bem? Eu estou aqui novamente com o Dr. Antônio Carlos Vieira, vocês já conhecem, meu esposo, e hoje nós vamos falar sobre o bruxismo, né? Primeiramente eu quero saber por que tem esse nome. E aí, E o pessoal, que tudo é, né? certo? Bom, o nome é até interessante, né? Esse nome remota à Idade Média, na época das bruxas, né? Da Santa Inquisição, né? Aquela loucura que foi a Idade Média, né? Considerada a Idade das Trevas, né? E então naquela época não quem tinha algum desvio de conduta, principalmente do lado espiritual, era taxada de bruxa, né? Ou seja, pessoas que tivessem alguma ideia Acho fora, que eu ia ser bruxa. ideias fora do sistema, né? Fora dos padrões normais, eram considerados bruxos, principalmente no que se refere à questão vamos dizer, não gosto de entrar muito nessa questão não, né, a questão religiosa. Então, assim, as pessoas que eram contra o sistema, né, principalmente o sistema religioso, né, eram taxadas de bruxas. Aí elas eram presas, né, ficavam lá encerradas, lá, fincadas lá naquelas masmorras lá, né, e, logicamente, isso gerava um estresse na pessoa, né? A pessoa, lógico, rangia os dentes, chorava, tinha dor, sofria tortura, né? E, segundo reza aí a história, né? Ficava, assim, barulhos horríveis, né? Dos dentes raspando, várias pessoas dentro de uma masmorra lá, você imagina, né? Sofrendo dor e tal. Então, o nome veio disso aí, um nome meio tenebroso, mas veio dessa história aí. Entendi. E o que hoje é o bruxismo? O ato de ranger dentes, né? De raspar os dentes, de apertar e ranger, raspar lateralmente para frente. E é um ato normalmente involuntário, involuntário não, assim, Inconsciente, inconsciente, parece, né? né? Principalmente noturno. Mas tem pessoas que são tão ansiosas, tão nervosas, que no dia a dia você já vê, elas já estão ali. Então é o ato de ficar raspando um dente no outro com uma força muito grande. Entendi. Eu me lembro uma das meninas, não me lembro qual das duas, ou se eram as duas, rangiam dente quando eram criancinhas. É, talvez, igual você falou, inconsciente, dormindo. No caso da criança, faz parte, né, do crescimento da pessoa, né? Porque quando a gente dorme, o corpo relaxa. O cérebro normalmente ele continua, né, em atividade. Então a criança geralmente está nessa fase de crescimento, tem um dia agitado na escola e tudo mais, né? O cérebro fica a mil. E hoje estudos já estão relacionando como uma indução do cérebro até mesmo para o crescimento de algumas estruturas do rosto, como por exemplo a articulação aqui perto do ouvido, né, a ATM, né, como vamos dizer assim, hoje é considerado até um processo fisiológico. Então, assim, nós podemos considerar que a grande causa é o estresse, Sim, né? Porque essa vida agitada que a gente leva, a criança também, às vezes gera estresse, né? sim, Uma com agenda, certeza, às vezes com tem criança que tem certeza, agenda, né? com certeza. Mas tá, e quando a gente amadurece, isso aumenta? O problema piora, vamos dizer assim, em pessoas mais maduras? É discutível isso, mas assim, de modo geral, na pessoa madura você já vê mais o resultado do passado, né? Como diz, a conta já está mais alta, né? A pessoa pode até hoje viver numa vida mais tranquila, tá com as coisas mais estabilizadas, né? Mas se no passado ela teve bruxismo, né? A conta na idade mais avançada vem, né? O que seria? Dente desgastado, dente quebrado, perda de dente, dores de cabeça, né? Dores articulares, né? Mas
né, como normalmente é raro, né, você chegar num ponto e falar agora eu estou totalmente relaxado. Então acaba que o fato da idade avançada, né, é um tempo maior de estresse, né? É que a pessoa às vezes range, mas tem também aqui o apertamento. Tem gente que acorda com isso aqui tudo dolorido, né? E aí assim, igual por exemplo, essa área do bruxismo, nessa área de disfunção de ATM, é uma área relativamente nova da odontologia, ainda tem muita coisa ainda para ser visto, para ser revisto, né? E tem muitos conceitos que estão mudando, né? Mas assim, igual por exemplo, a gente tem que ver também a questão de dente torto, né, que a gente chama de maloclusão, né, que também é outro agravante, posição de dormir, enfim, hábitos posturais, né? Ou seja, a pessoa de mais idade, ela talvez perceba mais o problema por causa da consequência que já veio Sim, de lá de trás. sim, é o né? resultado, né? E às vezes o resultado disso vem até na parte óssea, né? Porque os Principalmente. dentes se abalam com tanto apertamento, tanto ranger de dentes, né? Tem como evitar? Por pergunta, gostaria de responder. Como evitar o estresse? Né, como evitar o estresse. Bom, mas é assim, hoje, né, felizmente, a maioria dos dentistas aí já tem uma formação, mesmo que somente acadêmica, disso aí. Então, a maioria dos profissionais hoje é capaz de detectar esse tipo de situação. As pessoas também, né, hoje são mais esclarecidas, elas já percebem que tem algo errado. E de modo geral, né, você procurar aí um profissional apto, né, se for casos mais simples, tem as placas mio-relaxantes, né, ou placa para bruxismo, né, como que e de acrílico, gosto de frisar bem sobre isso, porque existem umas aí de acetato, silicone, que o pessoal faz, faz essa que é mais confortável e tal, mas isso aí já foi provado que esse tipo de placa, ela induz ao bruxismo maior, ela piora o quadro. Então fazer a placa tem que ser a plaquinha de bruxismo. Ajuda bem, em alguns casos pode até curar. E agora sim, isso é o mais simples, né? Porque dependendo do caso, a pessoa tem que fazer um tratamento psicológico, procura um neurologista, às vezes até com medicamento. Agora está surgindo aí terapia também com a toxina botulínica e tal, enfim, está aumentando aí o leque de tratamentos aí para casos mais complexos. No meu caso, gente, eu durmo com placa de bruxismo acho que há mais de 20 anos, tá? E isso me ajuda a relaxar essa parte. Quer dizer, o tempo que eu usei o aparelho, eu não usei a placa, mas assim que eu tirei o aparelho, eu voltei a colocar e não consigo, nem de dia. Se eu vou tirar um cochilinho, eu tenho que colocar a placa de bruxismo. Por quê? Primeiro que eu quero proteger meus dentes e as lentes de contato, né? Com certeza. Ótimo. E segundo, que se eu não uso, eu acordo sentindo que eu apertei os dentes em algum ponto. Ou os dentes da frente, ou mordi, apertei demais lá atrás. E isso me ajudou muito num período em que eu tinha muita enxaqueca, né? Assim que eu comecei a usar a placa de bruxismo, não vou falar que curou, porque não curou, mas diminuiu muito o número de enxaqueca. Mas o que diminuiu mesmo foi chegar na menopausa. Questão tem que ter uma vantagem, não? É questão hormonal. É questão hormonal. Então, assim, mas a placa de bruxismo, ela é, assim, sensacional para relaxar. Porque, às vezes, nessa fase, você começa a ter dificuldades com sono, né? Por causa dos calores que a gente já falou, a baixa de hormônio. E aí vem mais isso. Então, se você consegue colocar no seu dia a dia, usar uma placa dessa para poder relaxar e você dormir melhor, bacana. Aí no caso a pessoa tem que consultar qual tipo de profissional. De modo geral, alguém, né, apto nisso aí pode ser um clínico, não tem necessidade de ser um especialista. Aí o clínico, de modo geral, ele deverá estar apto a te passar as informações, né? Caso não seja uma área dele, ele te encaminhar para um especialista em disfunção de ATM. Aí a coisa, sim, né, já muda de patamar, né?
Gente, eu espero ter esclarecido as dúvidas sobre o assunto. A gente não consegue abordar tudo num vídeo só. Deixa aí nos comentários qual que é a sua dúvida, eu passo para ele, é fácil. Encontro com ele todos os dias. Eu passo para ele as perguntas e depois respondo para vocês nos comentários, tá bom? Vai ter mais, aqui a gente vai falar de mais coisas. Tem do ronco, né, que a gente tem que falar, tá bom? Tá bom. Obrigada. Até o próximo vídeo, pessoal. Prazer. Então, como vocês viram, o bruxismo pode ser muito prejudicial. Além de ser dolorido, você dormir apertando os dentes, né? Muito ruim. Então, gente, olha, a placa de bruxismo, como é conhecida, né? Você usando, você vai ter um conforto muito maior para dormir e vai acordar muito melhor no outro dia. Procure um profissional que possa te ajudar, que seja uma pessoa capaz para fazer para você e experimente. Você vai ver que o resultado é muito bacana, tá bom? Então, até mais, pessoal. Até o próximo vídeo.